Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Dragon Crows. No último episódio a gente pegou a orbe. Ah, vou escolher Vou pegar dos nível 13 aqui, né? Ah, enquanto isso tem que tirar os nível 9, porque os 18 pera. Pra ter mais espaço no grupo aqui. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Até mais. Bom te ver. Aí eu vou trocar de arma para uma arma melhor, uma arma com mais poder de ataque. Tchau, Ziz. Deixa os 11 e os 12. We're going. E outra. Ok, vamos lá. Vou ver se eu tenho algum esqueleto para ressuscitar. Vamos lá, vamos lá. The orb you retrieved must be returned to the castle. Tem que retornar a orb pro castelo, né? Os equipamentos que eu tenho. Vou trocar esse cajado para um cajado melhor, um maior poder de ataque. Não. Deixa eu ver aqui. Ah, esse parece um ótimo cajado. Dá 4 de sorte e aumenta o ataque para 16 e 26. E é um cajado de, eu acho que é de gelo. Tem que reparar os objetos também, né? Ah, eu vou vender uns cajados que eu não vou usar. Wandering one, how can I help you? Ressuscito. Ah, depois tem que voltar lá pra tirar os de 11. Ah. Vamos ver. Receita esse. Esse também. Você tá o pessoal todo. Depois eu tiro da parte. Ah, não. Quando. Allow this heart. As you leave the temple, a ragged old man slumped in the road calls out. His raspy voice makes you can give him a coin if you feel pity. Okay, that's a fresh thing. He doesn't even acknowledge you. Probably. Ah, aquele velhinho que está sempre na frente do da igreja, né? Vamos. Correndo para o castelo. The princess and count can't contain their surprise. They'd already resigned themselves to the worst possible outcome. A princesa e o conde não podiam conter os dias de surpresas deles. Eles eventualmente pensaram no pior, na possibilidade pior que podia acontecer. You've won a great deal of favor from the royal family. The princess smiles upon you, and Dean trusts you implicitly. Você ganhou a confiança, um grande acordo e favor da família real, né? Confiança e tal. A princesa sorri para você. E Jean
confia você. Com todo fervor. The succession imbroglio has been dealt with. Once the king is buried and Parliament approves, Dean will succeed the king. A sucessão do imbróglio tem sido cuidado, né? Quando o rei for enterrado e o parlamento aprovar, Dean irá suceder o rei. Ganhei 3 mil de dinheiro. Still, the future king wears a somber expression. He knows Highland still faces many difficult challenges. Contudo, o futuro rei veste uma expressão sombria. Acho que é sombria ou era sóbria. Por aí. Ele sabe que Hidland ainda enfrenta muitas dificuldades. Desafios. The Shinyak Orc tribe is pushing in from the east, and more tribes are joining their ranks. They're an ever-present menace. O Shiganik Orc, né? A tribo de orcs de Shiganik está empurrando. Está vindo do leste e mais tribos estão se juntando ao ranks deles. Eles estão cada vez mais sendo uma ameaça mais presente. Also, while Highland is currently at peace, Bulga will surely strike if they sense an advantage. Também, enquanto Highland está em paz, né? Bulga irá com certeza atacar se eles sentirem que estão em vantagem. Worse still, the evil enchanters of the Mornion religion have cast their lot with the Bulgan threat. E ainda pior, os encantamentos malignos da religião Mornion que eles têm lançado, né? É muito mais perigoso com a ameaça de Bulga. You are beginning to grasp why the last king of Highland risked his life to find the dragon's crown. Você está começando a pensar por que o último rei de Highland arriscou sua vida para achar a coroa do dragão. I need it. Dean mumbles quietly. Eu preciso disso. Dean murmurou silenciosamente. Tá bem baixinho. After completing a large task, you return to a normal routine, fulfilling requests on behalf of the Adventurers Guild. Ok, voltando à rotina normal, que é fazer quests para a guilda. Missões para a guilda. Então vamos fazer a missão, que é pegar. Ah, deixa eu ver. Acho que era pegar teias de aranha. O melhor lugar é onde tá as vampirinhas, eu acho. É, sim, com certeza. As vampiras lá tinha muita aranha ali. Eu acho que tô certo. The Orc army presently controls Bilberon. The underground fortress built into the canyon. Ai, caramba. The king's army has been. Pera aí. Eu errei, caramba. Bem, vou correndo e vejo. Acho que era no nível 10 mesmo. Não, pera. Nível 10 é o do. Da Orb, caramba. Ah, vou procurar, acho que. Com certeza eu acho, com certeza eu acho. Vamos andando, correndo.
Vamos ver o que aparece primeiro. Ok, isso. Pirata não é legal. Não é esse aqui também não. Aqui, vamos. In the catacombs, stark white bones are strewn about the ground, as far as the eye can see. The sheer number of the deceased is the only indication left of this area's former prosperity. Não, cara, eu esqueci de pegar os aventureiros. Caramba, que... Dessa vez eu vou fazer certo. Vem as três. Alright. Frielda. Get ready. E vem a Jennifer. Ready. Beleza, agora vamos lá. Ah, a fadinha tão bonitinha, tomando banho na espuma. Ah, vou espirrar. Acho que não. Ah, vamos lá. Por que pararam? Vamos continuar. Vamos, vamos, vamos. Vamos, pessoal, vamos para a catacumba. Onde as vampiras vivem? Não. Não. Aqui. Aí. As telas dos mortos. In the catacombs, stark white bones are strewn about the ground, as far as the eye can see. The sheer number of the deceased is the only indication left of this area's former prosperity. Filthy Lucas. Okay. Beleza. Abro aqui. Onde é? É pra abrir. Cadê? Cara, uma armadilha. Opa! Mais esqueletos pra combater aqui, né? Exatas. Espero que tenha bastante. The path ahead of you is connected to the ruins of the castle colloquially called the Castle of the Dead. In olden times, whenever a girl disappeared, the locals would say she'd been called to the Castle of the Dead. I got it. Done. Aí, finalmente. Um tesouro em vez de uma armadilha. Ah, que bom. Vamos pegar isso aqui que é. Mais uma. Ah, tem aqui também. Opa, mas... Ah, você ia dizer o que mesmo? Assim, foi mal. Eu pensei que você queria uma recepção calorosa. Vamos abrir. Oh, I can do that. I got it. Done.
Vamos entrar ver o que tem aqui dentro. Ah, tem. Tem assim aqui. You saved a village girl. You must protect her now. Ah, tem que salvar. Peraí. Hahaha. Espero que seja aqui as aranhas, hein? I got it. Tem mais alguma? You saved a village girl. You must protect her now. Certo, proteger a garota da vila. Agora sim, as aranhas. Eu peguei as sedas. Ah, primeira seda, cara. Primeira. Oh my. What? Não, cara, não é possível. It's my turn. Voila! Por favor, não pise na armadilha. I got it. Simple. Ah, oh, não, isso queria, cara. Ah, não, eu que tenho que destruir eles, não é? Não. Filthy Luca. Let's see. I got it. Opa. The vampire smokes flies away. Here it is. You saved a village girl. You must protect her now. Pessoal, volto daqui a pouco quando eu conseguir as 5. Estamos de volta, eu peguei as. Como que é mesmo? As 5. Desde aranha. E conta até. Pra completar a quest aqui. Agora vamos ter uma. Flies away. You saved a village girl. You must protect her. Vamos ver se eu consigo protegê-la dessa vez. Let's see. Voilà. Agora vamos retomar a vampireza, vai? Protect the village girl. If she's bitten by the others, she will become a vampire as well. Opa. Ah!
triste que ela tá matando, né, cara? Nossa. Não, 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 sai, larga ela. Será que consegui salvar? Não sei. É, pelo menos consegui as. The kidnapped girls have been turned. They are now vampires, attacking other people. You utter a silent prayer, hoping that you have slain the last vampire and leave the ruins. Bom. Vamos ver os spoilers. Então, completei a quest, peguei. Vamos ver aqui. Ah, esse daqui é bom. Esse também é. Vamos ver esse. Esse aqui que não é. Preciso também não. Esse daqui eu vou vender também. Pronto. Bem, pessoal, a gente se vê por aí no próximo episódio, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like, adicionem favoritos, compartilhem. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Até mais um próximo episódio. Valeu, falou, tchau!